vamos começar mais um vídeo com uma maravilhosa M3, uma das BMWs mais da hora que tem. Rapaziada, ajuda a gente a chegar a 200 mil, velho. Falta menos de 30 mil. A gente vai bater rapidinho. Se inscreve no canal e já ativa o sininho, que é pra você não perder nenhum vídeo. Todo dia a gente faz vídeo novo aqui. Quantos likes? 2 mil likes. 2 mil likes? Eu sou ganancioso. Cara, rapaziada, vamos bater 2 mil likes então, já que o bicho feio tá pedindo. E, mano, vamos logo pros aceleros, segura essa intro pesada. Opa! Porra, pelo amor de Deus, eu não consigo. Peraí. É, calma, é que eu não trabalho sob pressão. Sob pressão no trabalho. Ah, não vai fazer de novo aquilo não. Toda vez que... Não, não vou. Não. Mas ele pede pra ser demitido. Não. Mas dessa vez foi um jogo rápido ali sem pensar. Então. Sem pensar, irmão, você teve uns 10 eu segundos. Eu ia pegar o Chevette na hora ali, mas acabei escolhendo o carro errado. Meu Deus, velho. É um deficiente físico, um retardado mental. É lamentável. RS. É super rapidão, só que ao contrário, RS, tá ligado? É rapidão super. Aquela caminhonete azul ali, ó, lembra muito aquela da Mercedes que passa aqui, né? Parece? É. Mostra aí, editor. Opa! Só? Bicho, é rápido, bicho. É? Vai, os caras zoam up, viu? Dá pau em muito carro isso aí. Opa! Thank you.
semana, eu vim aqui só no rolê, cara. Só no rolê, eu falei, vamos parar. Viagem. Eu falei, vamos passar na Avenida Europa lá, eu quero ver o Dub lá, velho. É verdade. Você viu o primeiro cara me chamou de vai chifrudo? É mesmo. Você contou pra ele? Não fui eu. Você é famoso, hein, meu? Não te devo. Não precisa filmar, eu sou velho. É velho com bom gosto, Jamie 2. Rapaz. Vocês viram essa M2 aqui? Não foi aqui deu briga lá com a 1M, mas de boa. É um tiozão, ele mesmo falou, eu sou um tiozão, gosto de carro, te sigo e tal. Vai até voltar pra gente gravar a filha dele. Mano, você viu como é um bagulho enraizado? Quem gosta de carro, gosta de passeio, maluco saiu, mano. O bagulho jogando, bom, tentando segurar, mano, é muito tesão. Será que eu vou ser um tiozão desse? Não. Não, porque eu tenho SI, né? É. Faz sentido. Verdades ditas. Pega a foto. Peste. Barbinha adotou um novo cachorro desse idiota aqui, ó. Esse aqui é o... Rock. Sabe qual é o apelido dele? Não, não o nome, apelido. Ah, tá, apelido. O apelido dele é Sofá Delete. Sofazinho. Sofá delete nada, né, pai? Né? Tá bom, é chinelo delete. Cadeira delete. Sofá delete. Cadeira, caralho, que a cadeira fica na minha casa. Cadeira, vou mandar ele pra sua casa quando estiver trabalhando, né, pai? Poxa, você só trabalha quando eu tô trabalhando? Ixi, ninguém trabalha então nessa porra. Tá, porra. Pega a foto. Foto louca. Thank you.
Opa! Ele já puxou minha máscara. Eu já falei pra você, não comer bosta. Já tá com... Fica longe de coisa que não presta. Que você tá falando com estranho. Que deselegante. Ô, garoto, o que você tá fazendo com o meu cachorro? Covid, ele não pode pegar Covid. Covid. Ele tomou vacina contra a Covid já, tá? Puta que pariu, Gustavo, olha os cachorros que você adota. Isso aí, começa bem. Vem. Pô, que isso aí, ó, pornografia aí. Não, pode ele falar que ele vai pijar na minha cara. Pega a foto. Seu cachorro é turbo. Turbo? Ele tá. Foi quase igualzinho os turbo de. Ele tá roncando. É, velho. Isso dá pra pegar no áudio? Mano, eu tenho vários nomes já: Stage, Remap, turbo. Que porra de larica? Nossa, briga fatal aqui, hein? Pega a foto dos dois aí, ó. Thank you.
Let's go.